Só tem ele. Vai, continua indo pra cidade, vai pra cidade. Rei do fumo tá vivo, o rei do fumo tá aí também. Bom? Tá aqui, aqui na água. Desmaiou ele? Robô? Chama. Rapaz, pra que é isso aí, velho? Isso aí, bicho. Que isso aí, vagabundo? Rapaz, pra que é isso aí, velho? Tá bom.